tentando minar contra a Lava Jato. E deixo claro, nós estamos apoiando a Lava Jato, nós queremos o que é certo. Pedimos seu apoio, por favor. Pode ficar sossegado, por favor. Pode chegar, é apoio total à Lava Jato. Nós estamos... Tanto que falam, e você vê, sexta teve, quinta teve uma, sexta tem outra, teve outra, essa semana vai ter mais. Coisa boa. Pode ficar tranquilo. Confiamos no senhor. Confiamos no senhor. Vocês vão ver, pode ver essa semana. Estamos unidos e mobilizados, tá? Unidos e mobilizados. Quando vocês virem essa semana, vão lembrar de mim. Para, sempre. Obrigado. E ó.